cada cidadão mineiro saiba que é que está o clima vigilante. Prisão, 3 indivíduos pelo crime de tráfico de entorpecentes. Além disso, retirou das ruas diversas quantidades de droga, de maconha, cocaína e crack. A Operação Túmulo dos Águias é mais uma estratégia do comando da unidade para o enfrentamento dos crimes de homicídios, seja na prevenção ou repressão.